Tamo aqui, né, pô? Eu simplesmente deixei a live cair porque eu sou burro. Burro? Burro. Cara, ele só faz vídeo jogando, né? Eu queria que ele mostrasse lá alguma recompensa, mas difícil. Vamos ver se bateu. 500 ml de Downy concentrado rende igual uma garrafa de 2 litros de um amaciante comum. Aí é complicado, né? McFlurry Ovo Maltine Rocks por 99 centavos. Bom, vamos ver aí o Danny, né? Profissa das batalhas da fenda, né? O cara é o como fala? Mais brabo dos bravos, mano. Eliza! Let's dance, darling. Nossa, olha o cara, mano. Muito rápido. Darling, you are not ready for what you are about to face. Showtime! Albus, give up! Don't measure up! You do not care! You don't fight! That's a wrong! So keep it, Albus! You don't measure up! You will bow. The lady of slaughter. I now you're cooking gas. Look on ye mighty and despair. Time to operate.
Dahlia. This should be entertaining. Pinwheel! Pinwheel! Maltini Rocks por 99 centavos. Let's dance, darling. Cerebella! Can't turn down a fan! Robo Fortune! Beep boop meow! Robo Fortune, user. We won't fall. At our distance.
We won't fall. You, I'm Natasha, an underworld doctor. Feeling sick? Dá pra pular, né? Black Dahlia. This should be entertaining. Here we come. Peacock! Finally! Bring the hearse on your way back again. Showtime! Hey, me! Tô aqui, Luvis. É porque eu sou bobão e eu saí do jogo e a stream tava ligada no jogo, né? Então saí e acabei deixando o jogo lá de lado. Mas eu vou fazer a abertura de caixa agora. Mas eu lembro desses vídeos desse cara aqui, ele é muito bom. Inclusive eu não sou inscrito dele, né? Vou escrever aqui. O vídeo dele é muito bom, cara. Sim, né? Os vídeos basicamente é ele lutando, né? Mas ele é muito bom. Muito bom. Ele postou vídeo há pouco tempo. Enfim. Vou aqui pro jogo. Entrar aqui, né? Eu acabo colocando a stream focada no jogo, né, mano? E aí quando eu saio dá ruim. Mas beleza. Estamos aqui. Thank you.
Bora, bora. Tem mais alguma coisa aqui? Mais uma caixinha. Uma caixa, eu sei que é relíquia, mas vamos ver a caixa. Vou ter dar filha, né? E, bom, beleza. Vamos pegar aqui. Vamos lá. Então vamos lá, vamos fazer aqui a abertura. Bastante, né? Será que eu ganho alguma coisa boa, cara? Pô, seria bom, hein? Alguma coisinha boa. Putz, cara, ia ser muito bom. Bom, é isso. Vamos lá. Vamos começar pelas elementares, né? Uma pedra de fogo. Então, só uma vez eu vou abrir aqui, porque eu muito, eu vou abrir diretamente. Só uma prata. Personagem prata, cara, assim, eu não ligo de ganhar personagem prata, bronze, porque eu posso evoluir, né, pra ouro e tal. Mas eu queria muito ganhar um personagem que fosse brilhante, mano. Putz, ganhar um personagem que fosse brilhante ia ser muito bom, cara. Bom, vamos lá, né? Como aqui tem 5, né? Será que vale a pena? Nossa, mano, que azar, pelo amor de Deus. Cara, você acha que vale a pena eu abrir assim, uma por uma, ou abrir de uma vez logo 5? Diz aí, vou esperar. Uma de cada vez ou 5? Uma de cada vez ou tudo de uma vez, né? Que eu falei tudo errado. Mano, vou até mudar o idioma, hein? Colocar aqui em... sei lá. Colocar em coreano. Só pra poder, sei lá, vai que eu tenho mais sorte. Então, fechou, mano. Torcer pra vir alguma coisa boa, né? Ó, veio o somzinho bom. Tá bom, tá bom. Bom, que eu vou ganhando isso daqui que é bom. Elementar, essência, né? Ai, meu Deus. Tem coreano, cara. Eu não sei que foi que eu cliquei. Cliquei. Tá, vamos lá. Ou, não é por nada não, viu? Só pausando aqui, mas... essas letrinhas coreanas é muito bonita, velho. Não tem como, cara. Eu acho muito bonita essas porcarias. Ó, veio um somzinho bom. Esse aqui é muito bom. Ai, eu tinha ela. Maravilha, adoro. Muito bom. É Soul Crusher. Esmagadora de alma, né? É muito boa. Sei que ela é muito forte. Tô feliz. Vamos lá. Já pensou eu ganhar o Osteo Profano aqui aleatoriamente? Isso é muito engraçado. Ó, não veio a Osha Profana, né? Veio sua prima, né? A Gatilho Nervoso. Quase igual a Osha Profana, né? Né? Fazer aparência, né? Deixa de bronze, né? Bronze, né, mano? Sei lá, deixa de bronze de boa. E vamos... como é que só tem uma ali, né? Se uma bronze... cara, se tivesse pelo menos uma bronze estrela, uma bronze... ai, meu Deus! Uma bronze brilhante, né? Seria lindo. Vamos lá pra minha personagem favorita, né? Com certeza, personagem favorita de muitas pessoas também. Ai, nossa, veio bronze. Tá bom. Podia vir uma gema infernal brilhante, né? Mas nada do que. Vamos lá, esporte, eu vou partir, né? Nada de bom também. Vamos lá. Squigri. Nada de bom também. Pra
Só que as bronze da Skrill é bem mais ou menos, né, mano? As bronze da Anne é boa, cara. As bronzezinhas da Anne é top. Ó. Que coisa boa. É uma estrela ninja. Adoro. Vamos lá. Na mais desejada de todas, Black Dahlia. Agora. Bom. Lá. Umbrella. Também nada de bom. Cara, eu não tenho sorte, mano. É isso. Só quero dizer que eu não tenho sorte nenhuma. É o idioma. É o idioma. É o coreano, mano. É o coreano, certeza. Vou colocar em. Que? Russo? Ô, oh, russo é. Mandarim? Nossa, vai de mandarim. Bora de mandarim, mano. Cara, que eu mais quero. Porra, eu não vou mentir, não, mano. É a host. Quero muito a host profana. Apesar que tem outros que eu também queria muito, como a Xbox, que eu quero desde que. Ó, muito tempo que eu quero a Xbox, nunca consegui a Xbox. É. O Rei das Feras também. Sempre quis o Rei das Feras. E eu não tenho. E a Desejo de Morte, né, mano? Pô, meu Deus. Desejo de Morte é incrível. É. Ó. Shiramui vai fazer prestígio. Que maravilha. Dale. Primeiro ourinho pra conta. Nice, nice, nice. Vamos de Beowulf, o pai de todos. Não, alma de pedra, pelo amor de Deus. Ai, que maravilha. Olha a alma de pedra. Beleza, vamos de filia. Ah, quem sabe, né, mano? Pô, seria top, né? Bom, muito bom, muito bom, muito bom, gostei, gostei. Big Band, somzinho bom, Robocop. Nossa, tem bastante Elias, hein? Ah, mano, pô, nem Elias. Nem Elias de prata, pelo menos, pelo amor de Deus. Vamos lá. Calma. Calma. Cadê? Aqui, né? Vamos aqui de Valentine. Oh, Matadora Joy, amo. Matadora Joy é muito bom. Muito boa. Ó. Tá bom. Cesta esquisita. Perfeito, nossa, mano. Apesar que eu já tenho cesta esquisita brilhante, né? Então, não fez diferença se fosse brilhante. Apesar que, pô, ia ser mais uma pessoa, mais personagem pra upar aí, né? Ia ser top. Que isso, duas, mano? Show de bola. E, pra terminar os personagens, vamos de Parasol. Vamos lá, hein? Mandinguinha. Como a Parasol, ela é English, né? Ela é English. Eu vou colocar English aqui. Sei lá, né? Vai aqui, né? Não sei. E bora lá. Ó. Nem a pau. Nice, cara. Nice. Eita. Pera aí, não tinha essa personagem, não? Tinha? Eu tinha? Caraca, eu não tinha ela, mano. Nem... Nossa, nem ferrando. Eu não tinha ela, cara. Sem meme, eu não tinha. Caraca, muito bom. Nossa, ô. Não, pelo amor de Deus. Que cagada, né? Não, que... Mano, que cagada, né? Pelo amor de Deus, né, cara? Que cagada. Que isso. Tá, vamos... Ou, eu vou comprar duas Premiere só... Só pra completar, pra fazer 20, né? Só pra fazer bonito. Então vamos lá. Vamos
só pra fazer 20, mano. Depois a gente recupera essas eunitas aí. Tá tranquilo. Ó. Prato, hein? Field card. E vamos abrir aqui essas 18. Pãozinho bom, pãozinho bom. Ó, veio sombria. Mais uma. Eita, caraca, isso aqui deu bom, hein? Caramba, dali. Persona grata, inclusive, tô quase fechando o prestígio dela. E. É. Psicomandante, né? Incrível. Mais uma rosinha, perfeito. Nossa, veio muito. Nossa, veio muita coisa boa aqui, mano. E pra fechar aqui mais outro. Pãozinho bom. Que isso? Que isso? Só coisa boa. Só coisa. Nossa, chuchuquinha. Olha, coisa gostosa, coisa gostosa. Isso aqui nem tanto, né? Isso aqui, pelo amor de Deus, tô quase também fechando prestígio. Mais uma. Mais uma. Cara, eu tenho muita sorte pra ganhar robô forte em ouro. Não é possível, velho. Mano, minha conta, ela chama o robô forte, tipo. Pelo amor de Deus, não tem explicação uma coisa dessa. Nossa, nem sabia que uma dessa. Não, pra ser de ouro, né? Beleza. Ai, meu Deus. Foi lá no YouTube do cara. Calma aí. Vou voltar aqui, né? Tem aqui só pra... Eu vou abrir uma aqui só pra... Só pra complementar, tá bom, uma blefada pelo menos. Tá bom, né? Já, mano, já de meia rosinha. É. Como é que mais falta? Tudo aqui nas de bronze, né? Deu 3 de bronze. Tá bom. Cara. Eu juro pra você, essa Squiggly, ela consegue ser tão ruim, mas tão ruim que, nossa, velho, eu acho que, sei lá, é uma das personagens mais bosta que tem no jogo. Ela e a Double de água lá, prata, assim. A bronze ainda é melhor que a de prata, né? Vamos lá, né, vamos ver o que vem aqui nessa da Chaveira. Vem um brilhantezinho, vai, vem um brilhantezinho, um brilhante. Ah, não, pelo amor de Deus, Matheus ergueu. Não, cara, pô. Pelo amor de Deus, ainda bem que não veio brilhante, eu vou ter que passar porcaria. Não gosto dela não, necessariamente. Ia me avacalhar todinho. Agora falta você, né? Você, vamos lá. Ô, oh, na moral... Desejo sorte, viu, mano? Pô, a tá ruim aqui, mano. Coitado. Pô, sacanagem. Vamos lá, vem coisa boa, vem coisa boa. Eu nem trouxe pra vir ligar, mas porque você que não vai vir. Ah, mano, outra Umbrella. Wonderkind. Pô, podendo ser uma Umbrella. É. Que não vem em. Que não vem DP, né? Podendo com uma Umbrella aí aleatória. Mas beleza, vamos lá, né? Vamos ver o que eu ganho aqui. Cara, esses personagens aqui todos são muito boas, né? Dessa relíquia. Beleza, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Veio, veio, veio. Cara, que sorte que eu tenho pra ganhar essa personagem, né? Que coisa maravilhosa, né, mano? Que coisa absurda. Pelo amor de Deus, mano. Cara, já... Acho que é a terceira ou a quarta, eu nem sei, mas quantos personagens eu já ganhei dessa fúria felpuda aí, mano. Nossa, que porcaria, mano. É, mano. Não foi hoje, né? Não foi hoje. Tá aí, né? Tudo que deu. Eu não tinha essa loura, é loura real, né, que eu não lembro o que é isso. Não tinha ela, tô feliz que eu tenho ela agora.
Mas é isso, mano. Pelo menos os pratas, mano, no geral, veio coisa boa, né? Bronze, né? Bronze pra caramba. Bronze, pô, vou usar isso aqui tudo pra upar os personagens e é isso aí, mano. É. Ah, é. É, mano. É isso, né? Eu estou triste, viu? Eu não vou mentir, cara. Nossa. Pô, podendo ganhar a hostia profana, mano. Podendo ganhar, sei lá, aquela Umbrella sem elemento, um hacker top também. Outra líder modelo que seja, eu vou ganhar essa postinha. Ela não é ruim, né? Inclusive ela sofreu rework, mas... Ah, mano, pô, sei, cara. Eu sei que ela é forte, então eu sei que ela tem muito dano. Ah, mas... Ah, mas, pô, sei lá, mano. Enfim, né? Não há fazer um prestígio aí. Mano! Não, pera. Ela é a quarta personagem que eu ganho. O quê? Prestígio é 20, né? Eu já ganhei duas, ou três. É literalmente a quarta personagem que eu. Ah, não. Tô falando, meu Deus, cara. Na moral, ela literalmente vai ser a personagem. Ela literalmente vai ser a personagem que eu vou. Fechar o prestígio nível 100. Sem nem ter upado ela, mano. Nossa, pelo amor de Deus. Cara, que incrível, né? Que coisa incrível. Eu só coloco coração em diamante pra não perder diamante aleatório, né? Caramba, velho. Nossa, eu... Pô, poxa vida. Não podia ser um... Ah, mano. Caramba. Eu tô... Tô bem, mano. Não tô bem, mano. Deixa eu ver se eu consigo upar alguém. Quem que eu ganhei aqui foi... A N não tem como upar, né? Quem que eu upo daqui, mano? Tô pensando em upar, inclusive, a ninja solar, porque... A ninja solar? Não, ficamos solar só. Porque ela é boa. E eu gosto de personagem de fogo. Vou fazer aqui... Esse objetivo pra N. Vamos ver o que mais aqui, né? Vou fazer um prestígio aqui. Big Band, o que eu ganhei de Big Band? Pelo menos, né? Depois eu vou upar o Ressonantivo de novo pra poder upar ele pro diamante. Inclusive, né? Eu vou até aproveitar pra mostrar minha coleção inteira aqui, né? Mostrando aqui o que eu quero upar. Nossa, veio bastante Dália, né? Ou dá pra upar a Dália pra diamante? Putz, pior que um phase já é boa, né, mano? Poxa. Upar ela pra... Tipo, sacrificar ela pra upar outra. Putz, sacanagem, né, velho? Pois é. É, meu celular é Samsung, mano. É o S9. Ele é antigão. Então, né? Inclusive, acho que esse mês ele faz aniversário, mano. Comprei ele em 2019. Foi quando eu saí da 2020. 2018. Não, 2017, 16, cara. Enfim, não sei o que, que eu faço com as... Com as balas, mano. Cara, a minha internet tá falando que tá ruim, né? Espero que não esteja tão ruim a live aí. Pois é, mano. Acho que eu vou upar pro seu comandante, hein? Pô, não queria perder um phase, porque um phase é top, mano. A Megera. Pô, a Megera é top. Não ganhei nenhuma... Nossa, não ganhei nenhuma Cerebella, caramba. Double. Que coisinha mais linda, eu vou fazer prestígio da minha Xenamorfa, finalmente, tava merecendo, né, cara? Finalmente, mano. Vamos começar o prestígio da Xenamorfa. Olha que coisa linda, mano. Pelo amor de Deus, é incrível. Maravilhosa. Show de bola. Eliza, ganhou alguma Eliza boa? É sombria, né? Mas, pô. Enfim, é isso.
filia, ganha uma filia boa? Ah, ganha Bad Miss Frost, ela é boa. Mas vou para a Fox Stellar, porque eu acho que vou precisar dela para finalizar uma história. A Fuqua. Boa noite, Artux. Cara, minha live tá caindo, né? Desculpa aí, gente. É que acho que eu tô no 2G, sinceramente. Não tô no 2G, eu tô no 5G. Por que que tá caindo? Desculpa, tá? Não sei. É, enfim. Melhoras aí, né? Me desejo melhoras. Bom, Fuca não dá pra upar ninguém. É, Miss Corting, tô nessa, né? Tô nessa sem vergonhice aí com a Fúria Felpuda, que pelo amor de Deus, né, cara? É, Painwheel, eu tô querendo upar a Buzzkill, mas sinceramente, a Sexta-feira Esquisita já tá pedindo pra ser upada há muito tempo, cara, então eu vou upar ela antes. Eu sei que foi muito difícil eu conseguir essa Buzzkill aqui, mas fazer o quê, né? Ela só dá sangramento forte, mano. A Black Friday é muito mais top. Ainda mais que é brilhante, né? Mas acabou que também é boa, né, mano? Enfim, eu fico nessas dúvidas. Ai, ai, que coisa linda, loira real, agora eu tenho ela. Oh, pera aí. Dá pra mano, na moral, olha isso aqui, cara. Eu tenho a Hag Hurler, que basicamente é a Legend, né, que eu sou. E a Salgada. É... Que eu tenho de... Como é que é o nome que fala? Luz, né? Luz. É, eu tava pensando, inclusive, tá até aqui pra upar, né? A Princess Pride, né? Orgulho real, se não me engano dela. Orgulho real, não lembro. Porque eu sei que ela é muito boa. Ela tem bastante dano. E aí eu tava juntando pra poder upar ela, né? Só que eu vou ter mais uma mais uma diamante de... Simplesmente se deletei o nome, Luz. E eu queria agora upar essa daqui, porque eu sei que ela é muito boa. Ela é muito boa, inclusive acho que ela sofreu rework. E ela tá muito boa, cara. Ela tá muito boa. E agora eu não sei o que eu faço. Estou perdido. Eu upo essa daqui, ou eu upo essa daqui? Que inclusive eu nem comecei a upar. Pô, não sei, cara. Não sei, ó, que dúvida cruel, né, mano? A vida é muito cruel, cara. Ainda tem a tiazinha aqui que é boa também. Enfim, cara, estou... Putz, que isso, na dúvida aqui que... Meu amigo... O que eu faço? E eu só consigo... Nossa, mano, que maldade no coração. Que maldade. Eu amo a pessoa também. Peacock. Nossa, eu amo bastante Peacock. Que isso. Robo Forte. Não, pelo amor de Deus, né, cara? Eu ganhei mais Robo Forte. Inclusive, vamos fazer aqui os Prestígio, né? Se você já vai pro Prestígio... Ah, fechei o Prestígio dela. Que coisa maravilhosa. É que lindo. Ah, não, fechei não. Ela ganhou 10, né? É, mas mais uma eu ganho e fecho por esse. Mano, vocês têm ideia, tanto que eu já ganhei de tela azul. Eu ganhei muita tela azul, tipo, muita. É bizarro, eu já ganhei muita tela azul, cara. E mais uma, ela vai de comes e bebes, né? Ela vai pra cima ali, nível 100, prestígio, é isso aí, que se dane, mano. Que se dane mundo, é isso aí. E a persona grata, né? Que também é muito boa, inclusive eu ganhei muitas dela também. E o prestígio dela tá em 40. Então eu já ganhei 4 dela, né? Além dessa que eu upei. E, no caso, agora 5. Coisa linda, né? Maravilhosa. Também foi uma das primeiras que eu upei pra diamante, inclusive. Mas na época eu não gravava, né? Quando eu upava. Mas ela é muito boa. Tá no meu coraçãozinho. E é isso. Aqui, por enquanto, não tem mais nada. Quem eu uparia daqui, né, mano? Se fosse pra upar. Não sei, talvez a Vetor. Ou a Niantic, não sei. Skrigli, sinceramente. Porcaria, né? Quem que eu uparia daqui? Mano, ninguém. Eu uparia outra Poltergeist.
Umbrella. Olha aí, umbrellas boas, hein? Inclusive, vou fazer prestígio na minha bebezinha aqui, na minha copatinha, né? Coisa mais fofa. Umbrelita rosida, rosada, rosatita. Show de bola. Beleza. E pra fechar a Valentine, né? Também não vem mais Valentine também. Mas. Eu ia falar que ia dar pra fazer o Papa Diamante, mas não dá mais. Cara, então o que dá pra o Papa Diamante seria. Dos que eu tenho agora, né? Seria. Cadê? É você. Que eu tô extremamente em dúvida. E só, né? Na verdade, não tem mais ninguém. Orgulho real, né, mano? Pô. Orgulho real é pica, mano. Pô, mas eu sempre quis essa daqui também. Pô. Eu lembro que eu tive uma dificuldade muito grande pra poder escolher entre os Big Bands, porque eu tinha upado o. Como é que é o nome dele aqui, cara? O de fogo de ouro, né? Eu tinha upado esse daqui, ó. Eu tinha conseguido só um dele, né? O Detetive Dick. Consegui só um dele. Aí eu já tinha o pá dele, tava tipo maximizado, com a árvore genealógica tudo feito. Mas eu tinha esse porcariazinho aqui, ó, que é brilhante. E eu fui cair na idiotice de upar ele. Não que ele seja ruim necessariamente, né? Mas ele não é as melhores coisas, eu não uso ele. Então foi meio que um gasto ali que eu tive, que se eu tivesse talvez upado o Detetive Dick, eu usaria mais do que se eu. Enfim, se tiver. Do que eu upei ele. Então assim, cara. Triste, né? Inclusive tá aqui, ó, minha coleção das Zenes, né, mano, sei lá. Eu nunca consegui a marca de fogo, não sei se ela é especial de alguma coisa, né? O Rei das Férias, né, que é um dos que eu mais quero, que é muito bom. Esse daqui que eu sei que é de evento, né, o Mega Sonic. As Elizas, não é Eliza? As Dahlias, né? Ou, oh, a gente corrosiva, muito forte no diamante, fica muito forte. E essa daqui que o pessoal fala muito bem, mas, enfim. Não sei nem como é que ela funciona. E as diamantes, né? Ah, não, acho que era Dália, né? Que dá pra upar. Acho que eu vou upar a Dália, talvez. Aí, de Sarabella, falta a Estrelada, né? Nosso amigo aí ganhou. Também, enfim, mano, essas variantes de diamante aqui é complicado, né? De Double eu já liberei todas, maravilha. De Eliza, nossa, de Eliza também, não tinha me tocado nisso. Achei que tinha mais uma Eliza de diamante. De filia, né? Ou filha. Falta só ela, né? A cadeira de aula. De Fuku, eu já liberei todas também. Coisa linda, maravilhosa. Eu amo as Fukas. E aqui, né? Essa daqui, só por isso daqui já conta todos os outros diamantes que eu já ganhei todo o jogo. Pelo amor de Deus. Essa daqui eu nunca ganhei também. Inclusive, essa daqui também não. Putz, mano, nem sei o que essas personagens fazem, sinceramente. E essa aqui também, que eu nunca ganhei. E é isso, né? Aqui eu nunca ganhei você. Que eu sempre quis também, muito boa, Firecrap. Mas eu acho que ela só é boa em defesa, mano. Ah, mas ela dá mais dano também, né? Por aliado. Ah, mas é por aliado derrotado. Então faz sentido ela estar no último lá, no 2-3. Consegui liberar você agora, né? Finalmente. E essa daqui eu nunca ganhei, que eu não faço ideia se ela é de evento, alguma coisa assim. E. Mas olha que bizarro, né, velho? Tipo, eu já ganhei duas, né? Duas personagens diamante, inclusive uma brilhante. Inclusive, duas da salgada, né? E uma delas brilhante. E eu não ganhei essa daqui. Que bagulho estranho, né? Sei lá. É, Pico, que eu não tenho só essa, né, que é a outra violenta. Robô Forte no Falta Xbox, né? Nunca ganhei também. E essa, que é um Phase, como é que é? Number Cruncher, confundi. Quebra números. Coisa maravilhosa. Skrill, eu tenho tudo.
aqui, inclusive eu amo isso aqui, nossa, personagem topíssima, linda. Cara, esse layout aqui dela, essa posição, ela, nossa, que personagem, nossa, na moral, velho, ela é muito perfeita, essa Squiggly aqui, porra. Mano, tipo, a jogabilidade dela é muito boa, o dano dela é muito bom, a funcionalidade dela é muito boa, ela pra defesa e pra ataque ela é muito boa. Pra defesa nem tanto, né, porque ela é fácil de conterar, mas pra ataque ela é muito boa. E essa arte dela, cara, tipo, sabe, nossa, pelo amor de Deus, essa combinação de paletas, de cores, que coisa mais, meu Deus, que coisa mais linda, cara. Perfeita essa Squeak. De Umbrella eu só não tenho as diamantes, né. E você, falta você, né? Isso daqui eu também não sei quando é que eu vou ganhar essa personagem. Né? Inclusive eu já tive uma dessa, mas eu também matei ela, né? Sacrifiquei, porque não sei. Pra mim ela é literalmente uma cópia mais fraca dessa daqui, da Prestick. Enfim. Essa daqui também eu tenho um ódio mortal com ela quando eu tô desculpa premiada no nível muito alto. É isso. Qual que você fala, o Artux? Qual DP que você fala? A dela mesmo? A do... Mas é a dela de que... Como que é o nome? De que... Que nível? Ouro ou diamante? Porque eu não lembro agora de cabeça. Ou, oh, cara, mas assim, falando de design, né, de personagem quando ela tá nesse quadrado aqui, né, eu acho que a Lovecraft, ela é, assim, sei lá, mano, sem defeito, não tem nem o que dizer dela, sinceramente, ela é, porra, pelo amor de Deus, né, cara, linda, perfeita, maravilhosa. Eu vou falar de cada uma, do que eu acho, né? De design aqui, do que eu acho mais bonito de design. Pra mim, Trash Chic, pra mim, perfeito. Essa pose dela, essa posição, todo o contexto, a cor dela, tipo... Nossa, não tem condição, cara. Ela é muito bonita, muito perfeita. A Preço Pra Matar também é muito boa em relação ao design dela aqui. Muito bonitinha, mas eu acho que, pô, a Trash Chic, cara, ela, não sei, ela tem o... Sabe, ela tem o ar, mano, ela tem o... Não sei, mano. Ela tem o drip, sabe? Ela tem a... Sei lá, mano. De Umbrella, cara. Eu não gosto desse desenho da Dead Wish. Sinceramente. Eu acho que a que eu mais acho bonita, mano. Que eu mais gosto da Umbrella. Eu acho... Não. Pô. Não, também. Muito feia. Essa daqui... Não. Pô, essa, nossa, essa aqui, hein? Pirata de poça. Que isso, lindíssima. Topíssima. Essa daqui é mais ou menos. Essa daqui também não curto. Rosinha. Oh, não, pô, esqueci da Rosinha. Como é que eu pude esquecer da Rosinha, cara? Não, Maral, olha essa arte. Olha essa arte. Não, melhor. Vou mostrar essa arte. Aqui, ó. Cadê? Melhor fazer assim, entendeu? Não, olha... Ah, amor, eu vou ter que ir assim mesmo. Cara, olha essa arte. No diamante. Olha que coisa mais perfeita, cara. Olha esse... Cara, putz, não tem palavras, né? Não tem palavras pra descrever quão lindo é esse design dela. Pelo amor de Deus, isso daqui é realmente perfeito, né? Ah, tá, Arthur, que você é do mês, né? Entendi. Ela é boa mesmo. Enfim, cara. Voltando aqui pros... Vamos começar aqui da N, né? Cara, de design, da N, cara. Poxa, não vou mentir, mano. Princesa da Lua. Princesa da Lua, o design, tipo, toda simpáticazinha, toda, sabe, toda princesinha mesmo. Ah, pelo amor de Deus, lindo esse design aqui dela, maravilhoso. Inclusive, eu gosto muito dessa daqui também, da Starshine, né, da Brilho Estelar. Não sei, não lembro muito aqui, mas... também muito bonitinho, acho muito bonito. E a modelo também, pô, esse toque, né, essa mãozinha aqui também, sei lá, mano, acho que da Anne. Todas elas são
são, tem um, não sei, sabe, tem um toque, assim, um charme. Vou confessar que eu tenho uma quedinha pela N. Inclusive, eu tinha uma quedinha pela Ninja Estelar, cara. Pô, a Ninja Estelar nessa pose aqui, ela é magnífica, né, cara? Incrível. Beowulf, sinceramente, o que eu mais acho top do Beowulf é o que eu menos gosto. Pelo menos gostava, né? Porque agora ele tá forte. Que é o poder sombrio. Cara, olha essa pose, mano. Pô, parece o Batman, cara. Cara, é o Batman essa porra aqui. É referência clássica ao Batman, né? Direto. Mas o Rei das Férias também é perfeito, né? Porque ele também tá basicamente na mesma posição, só que de outro ângulo. Ah, sei lá, mano. Pra mim é os dois. É perfeito, sinceramente. Apesar que o pra Praga do Lobo também, olha isso. Nossa, subiu o Golfo, fica lindo, né, cara? Esse aqui também é coisa top. Esse aqui também é massa. Nossa, esse aqui também é top, mano. O Alma de Pedra também. Nossa, olha esses bíceps, que isso. Dragão Guerreiro. Dragão Guerreiro é mais suave, né? Combatente da Liberdade é top também, cara. Mas eu acho que... Putz, não. Acho que o Rei das Férias. O Rei das Férias é mais bonito. Design. Mais top. Big Band, cara. Pô, acho que não tem nem discussão, né, mano? Acho que é o... Sabe que é? O... Como é que fala? Pânico na Cidade, né? Em português. Faz nem sentido, né? Porque sotaque em inglês, Pânico na Cidade, em português. É... Cara. Enfim, não tem o que dizer, cara. É perfeito isso aqui. Tipo, olha isso aqui. Tipo... Não, cara. Esse aqui, nossa, bagulho horrível, horrendo. Não. É, não. Esse aqui, mais ou menos. Nossa, horrível, não, pelo amor de Deus, cara. É, nossa, o Big Band é difícil, né, cara? Esse aqui, mais ou menos também. É, não. Esse aqui é o mais ou menos do mais ou menos ainda. É feio. Esse aqui é o Big Band perfeito, mano. Não tem como. Esse aqui é o Big Band perfeito. Black Dahlia. Black Dahlia não tem o que dizer, né, cara? Aqui não mostra a cabeça. Tô brincando. Isso aqui não faz nem sentido. Eu acho que é um phased, mano, sinceramente. Apesar que... Pô. A Psicomandante. Nossa. Olha que coisa linda. Não tem nem condição. A gente com reserva também, pô. Design incrível, maravilhoso. Agora Soul Crusher, nossa, que é a esmagadora de alma. Nossa, olha esse design. Olha, cara, olha todo esse contexto. Tipo, nossa, massacre. Que isso, cara. Oh, não posso nem falar essas coisas aqui, né? Pelo amor de Deus. Cara, eu não tenho Twitter. Se eu não tenho outro lugar, não, que eu possa ver isso aí. Mas apesar que dá pra ver o Twitter sem conta, né? É, cara, indo pra Cerabela. Pô, eu acho que talvez a Arlequim, porque, tipo, eu sou apaixonado da Arlequim em relação à jogabilidade, né? Como suporte, acho que, enfim, ela é diamante pra mim, é diamante, não faz nem sentido. Mas, pô, a Blitz e Glamour, cara, eu acho que não tem pose mais perfeita pra Cerabela do que a Blitz e Glamour, cara. Não tem. Tipo, essa pose, sabe? A tabela de cores, o nome dela. Não, pelo amor de Deus. Isso aqui é coisa de outro mundo, mano. Sinceramente. Linda, maravilhosa, perfeita, sem defeitos. Essa aqui, nem tanto. A Toad, eu acho mais ou menos também. É massa cinzenta, mano. Sinceramente. A pose até que é legal, mas... Coitada, né? Ela é muito ruim. Ressurgente. Ah, Ressurgente é muito fofinho. Ai, coisa mais linda. Também muito bonitinho. A Estrelada é, né? Enfim, mais ou menos também. Nada demais. Mas acho que a mais perfeita de todas é a Blitz Glamour, cara. Não tem condição. A pose dela aqui tá perfeita. Cara, de Double. Poxa, Double é meio complicado, né? Porque ela é uma freira, né? Uma freira que simplesmente... É, sei lá, vira qualquer coisa. Mas eu acho que de relação ao design de pose, mano. Poxa, não sei, cara. Acho que a quebra-queixo, mano. Acho que a quebra-queixo é
Não sei, é mais a cara. Mais a cara da Double no sentido tipo, de ser algo horripilante e ao mesmo tempo ter ali uma parte humanoide, né? Só que as outras também tem isso, né? Quem tem. Quem demonstra muito isso. É, as. Como é que é o nome dessa porcaria em português? É. Sorvescola, né? Acho que é isso. Essa daqui é interessante, mas é a pose básica dela, né? Essa daqui, né, enfim, mais ou menos em relação à pose. Essa daqui é uma modelo horrível, horrenda, e essa daqui também uma porcaria. Chicleteira. Cara, chicleteira é. Mais ou menos também. Isso aqui é top, por causa da coloração, só por causa da coloração. Mas cara, eu acho que. Ou oh, pior que essa daqui também é massa, né? Putz, acho que esse design aqui é a mais top, mano. Sinceramente. Acho que esse design aqui pega. Esse design aqui é top, mano. Topíssimo. Cara, poxa, de Eliza. Pô, Eliza é perfeito em quase tudo, né, cara? Acho que não tem. Acho que ela não tem. Acho que ela não tem uma pose que ela fica feia, velho. Tipo. A Cerabella tem pose que ela fica feia, mas a Eliza eu acho que não tem, mano. Até essa daqui, que é o bagulho mais inocente de todos, ela fica bonita, ela fica, sei lá, fica artística, não sei, mano. Mas eu acho que a que me quebra, eu acho que a que me quebra é a confusão inteira. Tipo, o nome dela e a pose dela nessa foto aqui, mano, pelo amor de Deus, olha que bagulho filosófico, tá ligado? Que vai além do seu, da sua capacidade de compreensão, da sua realidade, a só, sei lá, mano, bagulho sem palavras. Perfeito, né? Acho que tudo nela é perfeito, né? Sinceramente, a Eliza, acho que todas as poses que ela faz aqui, tudo que é. Ela é assim, né? Ela é do ramo da beleza e da. Acho que ela traz isso, né? Então, acho que, porra, em relação à fotografia, a design dela, mano, a mesma coisa mais básica ali que seja, ela vai ficar bonita também, né? Essa daqui, por exemplo, ela emburrada, olha que isso, cara, não tem condição. A Eliza é maravilhosa, linda e maravilhosa demais. Também. Acho que aqui talvez na Band, sem talvez nem tanto, porque não é ela, né? Isso aqui é o top que ela via, né? Mas ainda assim, a Band de Sangue é, porra, o design dela é incrível, maravilhoso, perfeito, sem defeito. Acho que talvez a mais feinha. Não, ainda não é mais feia aqui. Aqui, pô, não sei. Aqui talvez por causa desse troço preto aí, que sei lá, não sei que merda é essa. Talvez daqui seja o design que ficou mais feio nela. Junto, sei lá, com esse aqui que é básico, né? Mas, pô, a Eliza. Incrível, né, cara? A Eliza é perfeita, maravilhosa. Cara, de filia, né? Pô, a filia, ela tem umas poses meio. Não sei, cara. Ela é meio foeda-se, tá ligado? Meio, sei lá, nem aí pras coisas. Sei, cara. Acho que ele tá. Ah, de um freeze, porra. Eu amo o freeze, mas é difícil nessa pose, ela não ficou legal. Sei, cara. Cachinhos também não. Trança parasita também não. Acho que. Ah, putz. A estrela. Ídolo estrela, sei lá como é que é em português. Essa pose é top, mano. Isso daqui não. Cara, eu acho que eu vou arriscar. Putz, ela é meio complicada de falar, nossa, é isso, tá ligado? Talvez a pose base dela seja mais descreve ela, não sei. Essa daqui com o cabelo, né? Sansão. Não sei, poxa. Ah, putz, acho que. É, mano. Vai ter que ser a Bad Miss Frost. Putz. Vai ter que ser, cara. Eu nem lembro como é que é o nome dela em português, eu só esqueço os nomes. É, mano, acho que vai ter que ser ela aqui. Ela tá numa pose topérrima. Aqui mais ou menos. É, vai ter que ser ela aqui. Linda. Bora de Fuca, pô, eu sou suspeito pra falar de Fuca, né, mano? Eu acho todas elas perfeitas e maravilhosas. Mas eu acho que não tem condição, mano. Pra mim, a Fuca mais perfeita é a Shadow Puppet. Não tem. Não tem. Fuca mais perfeita que ela, pra mim, em jogabilidade, tudo, não, tipo, sei lá, só não tem, tá ligado? Não tem, ela é perfeita em tudo, a pose dela, a tranquilidade que ela tem de ser a diva, de ter que carregar todo o peso de Skullgirls na costa dela, tipo, não tem condição, isso aqui,
descreve que ela é perfeita, a Fuko é perfeita, maravilhosa em todos os sentidos, em todos os aspectos, em todas as características, em tudo que define Fuko, ela é perfeita. Não tem nada que faça eu mudar, e principalmente a Shadow Puppet é incrível, perfeita, maravilhosa, mas acho que, enfim, no geral, talvez o que ficaria atrás é ela, né? Os fantasmas também é linda e perfeita nessa foto. Aquela também ficou muito, muito sagaz, né? Muito forte. Aqui, coitado, né? O demônio, né? Porque eu creio que esse aqui. E a Megera. Megera eu não acho ela tão bonita assim de design, né? Bordas Forradas é bonitinha também. Pô, Bordas Forradas tem um design top, né? Enfim. Agora essa daqui eu acho icônica, né? Pra mim essa daqui é a coisa mais feia que existe no planeta Terra. Infelizmente. Treinaram simplesmente um frame totalmente cagado dela e eles resolveram colocar, né? Enfim. James Fortune, cara, putz, acho que eu vou arriscar colocar literalmente as duas que eu não tenho, mano. James Fortune, essa pose dela aqui ainda é mais ou menos, mas essa daqui. Porra, a esqueci o nome dela em português. Secreta, sei lá, mano. Mas essa pose dela não tem como, cara. Ela é topíssima ali. Aqui não tem como. E assim, é muito difícil falar da Miss Fortune, cara. Ela tem o corpo perfeito ali em relação à estrutura, né? Tirando que ela é costurado. Mas a Miss Fortune ela não tem umas poses muito loucas, muito boas, assim, porque ela é uma gata, né, cara? E aí, por uma gata, é meio complicado fazer pose assim, né? Talvez a brincadeirinha. A brincadeirinha tem uma, né, uma pegada ali meio de gatinho fofinho e tal, mas... Enfim, eu vou decretar. É... aluguel, gente, eu não lembro o nome da língua aqui. De Penguin, ah, mano, Penguin é meio complicado, né? Mas, sinceramente, eu acho que de design, acho que de, sei lá, mano... Tudo que, sei lá, talvez representa a personagem... Ah, pra músicas, mano. Tem condição. Olha isso aqui. Perfeito, maravilhoso. Descreve a personagem. Muito boa essa foto. Mas ela também tem outra também. Muito boa essa daqui, porra. Totalmente sinistra. Sem sentido nenhum. Muito forte. Essa daqui também, cara. Que é a Busker. Nossa, ela no... Ela quando Dima. Pelo amor de Deus. Ela fica... Nossa, sem condição. A design dela é maravilhoso. Perfeito. Nossa, sem... Desculpa pra nada, mano. Sinceramente. Maravilhosa. Nossa, tem condição, acho que já descreve, né? De Parasol. Já não é desaparação nem mesmo, né? Mas eu acho que a Parasol, sinceramente, não tem ninguém melhor que ela. Acho que esse daqui, porra, é a Parasol perfeita, né? Sinceramente. Eu sei que ela não tem óculos, né? Eles colocaram óculos aleatório, mas, pô, tem condição, mano. Essa pose, esse daqui, essa tranquilidade no olhar. No olhar, assim, ela não tá olhando, né? Mas no rosto ali, na feição dela. Simplesmente, ah, eu sou a melhor, é isso? Não tem condição, é perfeito assim, esse design aqui. E a Peacock, cara, putz, eu acho que eu vou ser condenado, hein? Vou ser condenado aqui. Mas, pô, não vou falar assim, pô, é uma opinião impopular, cara. Uma opinião que, sei lá, né, escreve assim que as pessoas não... Não sei, cara. Mas eu acho que é ela. Cara, olha isso aqui, cara. Isso aqui é perfeito. É maravilhoso essa imagem, cara. Ela com uma marreta segurando, dando aquele sorriso medonho. Cara, tem condição, cara. Essa pico aqui é maravilhosa. É incrível. Robo forte. Acho que não precisa nem ter discussão, né, cara? Não tem que ter discussão, né? É X-Bot. Perfeito, maravilhosa. Tanto como personagem jogável, quanto desse design incrível, maravilhoso que ela tem nessa foto aqui. Não tem condição, cara, não tem. Acho que é Xbox e é isso. Apesar que a Number Crunch também tem um design meio mais futurista, no sentido, tipo, meio apocalipse e tal, né? Mas não é o caso, né? Acho que ela chega ali no máximo e talvez a Overclocked, enfim. É engraçado, né, que a Overclocked ela não é acelerada, né? Em português. Ela é overclocked, né? Ela, em português é overclocked. É isso, minha opinião sobre as imagens. Acho que um assunto muito aleatório, né? Muito nada a ver com nada. Mas é isso aí, cara.
É isso, eu tô muito triste porque eu fiz uma abertura que foi uma porcaria, sinceramente. Acho que. Sei lá. Tô muito triste. Mas pelo menos vai dar pra upar um personagem. Né? E é isso. Valeu, Artux. Bom, enfim, manos. Valeu aí por quem ficou. Valeu aí ao Lugos por ter aparecido aí, mano. Muito obrigado. Um salve, mano. A lesão. É isso. Aí eu vou juntar mais caixas futuramente. E eu acho que talvez eu vou pegar essa dica, hein, Lugos, pra upar mais os personagens, mano. É mais personagens também. Vou focar mais na fenda. Pelo menos pegar um diamante 4, no máximo 3. Acho que não vou conseguir 2 não, mano, sinceramente. Diamante 3 é demais pra mim. Principalmente diamante 3 eu já consegui umas 4 chaves por semana. Pô, ia ser louco, mano. O problema é ter tempo, né, mano? Mas se for nessas férias, talvez eu consiga fazer mais coisa. Enfim, mano. Isso aí, valeu. Obrigadão. Até mais, tamo junto. Falou.